It's very important. Cada e cada uma de nós. Each one of us. Que tem vindo na igreja que foi chamado. That comes to church is called. Para converter. To convert. Arrependendo e aceitar Jesus Cristo. Cavillo Madiela catambula Jesus Cristo. To accept Jesus Christ. Saber a grande importância por que Jesus, o Deus, nos chamou. The great importance why God called him. Muitas vezes que temos ouvido dizer, we always hear, quem que te chamou? Who called you? Essa palavra está a dar a conhecer a cada de nós. E diamo de oito anos aí que está com moço na casa caieto. Lembrar ou relembrar quem é que te chamou. Bambuli não tinha quando na boca. To remember always who called us. E foste chamado por quê? É como a boca lelo. Why were you called here? Você pode conhecer que você foi chamado. Deus te chamou. Mas muitos de nós não conhecem que você é chamado. Many don't know that you were called. Amém. Amém. Tu és chamado, você conhece? You were called and you know. E há outros também podem conhecer que tu és chamado. Others can know that you were called. A como? Campila. Mas é importante estar em que você mesmo tem que conhecer ser chamado de Deus. You should know if it's the calling of God or not. Não é outra coisa. Se você conhece que é chamado a Deus, you know you're called by God, deve também ser conforme o chamamento que recebeu. You should be how you're calling was. Veja ainda. Let us see something. A Bíblia diz o seguinte. The Bible says the following. Nós não somos rei da vossa fé ou da vossa vida. Mas somos ajudantes. But we are helpers. Cada deve ser ajudante. Moço, você tem que calar helpers. Na fé do outro. Na mina que ancoeno. No chamamento do outro. Na boca do ancoeno. Mas se está ignorar que também o seu irmão foi chamado a você como você. Quando se podem dizer, vou empanhar com a boca da bonsongue. If your brother spoke as you were called. Isso será também escandaloso perante você, perante também os outros. Seria cada dia saco, babanampolo, babanampolo. It will be a misunderstanding between you and the others. Quem pode ler esse versículo? Nani de natanga kono di oti. Who can read this verse? Quem? Who? Nani? Não tem? Nkato? Is there no one?
Se não conseguiu, vamos abrir outra carta. If you can, let's open another book. Vamos abrir a carta, a primeira carta, carta de Tessalonicenses. Let's open the first book of Thessalonians. Capítulo 4. Capo Kangia. Chapter 4. Versículo 7. Kono dia nsambuati. Lemos a Bíblia Sagrada na carta do 1 Tessalonicenses, capítulo 4, versículo 5. Ou, perdão, versículo 7. Porque não nos chamou Deus para a imundícia, mas para a santificação. Deus não nos chamou para vivermos na imoralidade, mas para sermos completamente dedicados a Ele. For God has not called us to impurity, but to live in holiness. En effet, Dieu ne nous a pas appelés à l'impureté, mais à la consécration. Escuta bem. Wakiambote. Listen very well. Oremos primeiro. Samilantete. Let us pray. Deus, nosso Pai que está no céu. Father in heaven. Graças te rendemos porque tu és bom. Tu vou te dar uma canção bom. Nos deu hora e tempo para ouvirmos a sua palavra. Tu vem no local para nos guiar. Obrigado, Pai. Thank you, Father. Dá conhecimento, sabedoria a cada que está ouvindo a palavra. Give wisdom and knowledge to all those hearing the word. Entender essa palavra e saber essa palavra. To understand and know those words. Pedimos que abençoe essa palavra. Bless those words. Começo até ao fim. The beginning. Em nome de Jesus. Na cumba isso. Rei nosso Salvador. King and Savior. Amém. Amém. Escuta bem. Listen very well. Vou repetir na minha Bíblia. Vou ter que ler a Bíblia aqui. I repeat from my Bible. O que o apóstolo Paulo escreveu para os Tessalonicenses? Que onde o Paulo casou com a cabeça Tessalônica? What the apostle Paul wrote for the Thessalonians? E o que o Espírito quer falar conosco hoje em dia? And what the Spirit wants to talk about to us today. Escuta bem. Listen very well. Aqui é, na Bíblia está escrito. In the Bible it's written. Por quanto Deus não nos chamou para imundícia. God did not call us to live in immorality. Imundícia ou impureza. Impurity or immorality. E sim para santificação. But in holiness. Amém. Amém. Deus nos chamou em quê? What have God called us unto? Deus nos chamou, não nos chamou na impureza. God didn't call us for immorality. Ou na imundícia. He didn't call us for immorality. Mas Deus nos chamou na santificação. But he called us for the holiness. Todo aquele que escuta a palavra de Deus, all those that hear the word of God, a palavra de Deus que está a vir a cada de nós, the word of God coming to all of us, tem a intenção de purificar ou santificar a pessoa que seja santo de Deus. The word of God comes to make each one of us holy. Amém. Amém. Tu e eu. You and I. Nós todos que estamos a ouvir a palavra de Deus. Não fomos chamados na impureza. We weren't called for immorality. Ou na imundícia. In immorality.
significa que não pode a imundícia continuar na vida de cada que é chamado de Deus. A palavra de Deus que sai todos os dias deve ser recebida. It should be received. Porque é esse que santifica a pessoa. É esse que corrige a pessoa. Is the one that corrects a person. É esse que dirige a pessoa na retidão. Is the one that corrects everybody in the righteous way. Por que você não quer que outro ande na santidade? Why don't you want others to walk in holiness? Qual é a ajuda que você está a dar do outro que está na imundícia? What are you going to help the other in the aqui dentro da igreja. Inside the church. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Escuta bem, meu irmão. Listen very well, my beloved brothers. Por isso que Jesus disse. That's why Jesus said. Muitos falsos profetas, muitos falsos cristãos virão depois de mim. False prophets and false Christians will come after me. Muitos falsos profetas. Many false prophets. E muitos falsos cristãos. Muitos pregadores falsos também. False preachers. Todo aquele que não anda com a palavra de Deus. Mas ele é cristão. Por que ele é cristão? Você não pode mostrar a verdade no outro. You can show the truth to the other. Amém. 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 Isso é muito importante. Você sabe que Deus nos chamou na santificação, na pureza. Quando vê alguém ou outro, o seu irmão, não está andar na retidão, adverta esse irmão, deixe andar assim. Deixa fazer assim. Deus vai te abençoar. Esse não será abençoado por Deus. Desde que ele não quer te ouvir. If he does not hear you. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Esse é o chamamento de cada The calling of each one. Chamamento de cada uma. The calling of each one. Porque Deus quer a justiça. God wants justice. Porque Deus quer andarmos na retidão. Deus quer que falássemos a verdade. Falássemos de Jesus Cristo. Jesus Cristo é a verdade. Jesus Cristo é a verdade. Jesus the truth. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Seja ajudante. Be a helper. Seja ajudante. Be a helper. Veja só aqui. Que carta que está a falar essa palavra? In what book is speaking this word? Parece Romanos, eh? It may be Romans. Romanos 15. Roma, capo que a comieta anu. Romans chapter 15. Versículo 1. Conodiantete. Verse 1. Lemos a carta de Romanos, capítulo 15, versículo 1. Mas nós
que somos fortes, devemos suportar as fraquezas dos fracos e não agradar a nós mesmos. Nós que somos fortes na fé, devemos ajudar os fracos a corajarem as suas cargas e não devemos agradar a nós mesmos. Now we who are strong have an obligation to bear the weaknesses of those without strength and not please ourselves. Nous qui sommes forts, nous avons le devoir de supporter les faiblesses de ceux qui ne le sont pas et de ne pas rechercher ce qui nous plaît. Or, Tala, look, nós que somos fortes, we who are strong, devemos suportar, we should help, a debilidade dos fracos, the weak, e não agradar-nos a nós mesmos. We should not please ourselves. O que é que você está andando com ele? O que é que você tem? What are you having? Se consideras que és forte, if you consider yourself na strong, fé, in faith, tens que saber também há fracos. Há outro que está fraco. Someone is weak. E a Bíblia, a palavra de Deus, recomende. The Bible recommends. Você que é forte, you whom are strong, suporta a carga dos fracos. Carry the burdens of the weak. Ensinando-os, balonga, teaching, mostrando-os, songa, showing, aquele que está na fraqueza, songa, all those the weakness, vai, como to go nesse out comportamento. From this e behavior, começar a agradar a Deus. And start pleasing God. Amém. Amen. Amém. Amen. Amém. Amém. Escuta bem, meu irmão. Listen very well, my beloved brothers. Não estou a falar porque ele está iroso. Hoje mesmo veio com ira. Não, a palavra que está saindo. Você quer mudar a palavra, por quê? Why do you want to change the word? Vamos levar a carga dos que estão fracos. Let's take the burdens of those that are weak. Alertar os que estão a andar ainda no antigo comportamento. Let's alert those all working in the bad ways. Que coadunem no andamento de Jesus Cristo. They should follow the steps of que Jesus Christ. Fala como o próprio, o verdadeiro cristão fala. How a true Christian speaks. Que quer dizer cristão? What means Christian? Cristão significa semelhante. Christian means similar. Semelhante. Fuani. Semelhança. Fuani. Similar. A quem? Fuani que é nani? To whom? Semelhante a Jesus Cristo. Fuani que é Jesus Cristo. Similar to Jesus Christ. Na falagem ou na linguagem. Munampovelo. In their speaking. No pensar. Munangino. In their thinking. Pensa conforme ele pensou. Yinula bonso yinula Jesus Christ. They think how he thought. Falar também conforme ele falou. Speak how he spoke. Essa sua palavra vai dar fruto nos que estão ouvindo. Os que estão a andar tortuosamente, those working with these others, vai se endireitar. They will straighten themselves. Mas não é assim mesmo a palavra que ele vai receber. The same word he will see. Vai lhe endireitar. Will straighten him. Vai sabedoria é o que a doçura que está na palavra de Deus. He will taste the flavor of the word. Vai sentir o sabor.
E vai começar a andar conforme ouviu. You walk according to heard. Amém. Amém. Se não fazer assim, você é esperto, você é forte. Avonga unengolo kuvangi di woboko. If you do this, that you're smart and strong. Quer sossegar, agradar assim. You want to please yourself. Então tá a andar erradamente. You are walking in the wrong way. Amém. Amém. Por que que a precipitação tem vindo? É como why precipitation comes? As pessoas pensam que nós somos rei da fé de muitos. Many people that were the kings of the faith of many people. Por isso que eu falei que quem encontrou esse versículo que lê. Who found this verse read? Diga. Até agora não sabem quem receber. Nós não somos reis da fé de um ou de muitos. Também ninguém pode ser chefe da fé do outro. Mas cada um deve servir como ajudante. Ajudar o outro no bem. No bem que Deus quer que ela faça. The one that God wants you to do. Amém. Amém. Aqueles que estão pensando que o fulano é chefe, é o rei disso e aquilo. Who thinks that the king spoke that? São esses que querem primeiro assento. They want the first seat. Quando quer o primeiro assento, when you want the first seat, você que quer ser autoridade ou rei sobre a fé de muitos. You want to be king and have authority over the fé of the others. O dever do Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. You left the words of our Lord Jesus Christ. Agradar a muitos e a Deus, não a si mesmo. Please, many and not God. Eu quando vou subir vão ver. When I reach there, they will see. Quando eu estive no Congo. When I was in Congo. Fui corista. I was a choir singer. E fui também conselheiro dos coros. And I was the counselor of the choirs. Na igreja do Congo surgia sempre a confusão. There was always confusion there. Essa confusão que estava a surgir na igreja do Congo. The problems there in the Church of Congo. Não era para tremecer toda a igreja e entrar em confusão. It was not only to check aqueles the que eram o dirigente. All those leaders. A um dirigente que tinha cobiça. Vakalanga ye ventuadisi mia kalanga ye zinzini nwambi. The other leaders, they always talk bad about them. Papai Dina falava uma palavra em Swahili. Papai Dina vava banga yamu di mosimu na Swahili. In Swahili, our apostle Dina said. Quando ouvir isso, pastor evangelista que está a andar não é corretamente. When he saw an evangelist or pastor not working in the right way, dizia tu painchi. He used to say different strange words in Swahili. Tu pa wewe inchi. Veta banantoto.
Essa que como não é bom assim a interpretação. Swahili, papa. Tupa, venda. Manda fora a pessoa. Venda com nambazi. Que não pertence à igreja. Cavuilo com a bundo. Porque está a fazer confusão. Porque quer sujar os outros que não têm essa ideia. Que tu lhe vindo por enquanto que me nem guindo os outros. He wants to fight the others without those ideas. Amém. Amém. Não queres andar conforme os outros andam? Os olhos de atrás vão só quando metade de atrás da cor. You want to walk how the others walk? Não, o dirigente vai tomar a medida. Onde tu disse se acabar com o cano? The leaders will treat you. Quando não houver medida dessa forma? A voca vai acabar com o cano da pilha de ouro. When they don't take prescriptions. Vai haver outra coisa na igreja. Você vai calar de amulha cacamu na bunda. There'll be other things in the church. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Bom. Anda corretamente. Diata munanzila sigila. Work in a good way. Conforme a Bíblia nos mostrou. Bonso Bíblia que tu songe. All the Bible showed us. Anda com a justiça. Diata munalunungu. Work with justice. Anda retamente. Diata munanzila sigila. Work correctly. Porque o reino do céu, azul, for the kingdom of heaven, não consiste no comer, que it's not only by eating, e beber, and drinking, mas a justiça, but in justice. Amém. Amém. Se andar assim, você que está a andar com o reino do céu, you're walking the kingdom of heaven. Se não andar assim, if you don't work this way, você não tem reino de Deus. You don't have the kingdom of heaven. Amém. Amém. Amen. A cobiça vai entrar em você. E you shall have bad thoughts in your mind. E essa cobiça vai se estragar. And those things will destroy you. Não sou pastor, not only pastors, mas sim o cristão, os cristãos também estragam os pastores. Não sou pastor só que tem tribalismo. It's not only the pastor that have tribalism. Mas cristãos também têm tribalismo. Christians also have tribalism. Vai dizer o seguinte. Se cavo vavo. Say the following. Você tem capacidade. Ngeye unaye kikesange una wafuana. You have capacity. Fazer assim as pessoas vão te ouvir. Vangile mpile ayo wantu sebagwa. People will hear you. Amém. Amém. Amen. Amém. Amém. Se fazer assim, as pessoas vão te ouvir. Quem é que não conhece você? Whom don't know you? Todos te conhecem. All know você you. Você é grande, você é maior. You are much greater. Esse um cristão pode fazer isso. A Christian can do this to you. Com tudo isto, with all this, ele poderá te desviar. He will make you go in the wrong ways. Eu tenho muito apoio. I have many people. Se eu decidir, if I decide, vão me apoiar. They will support me. Amém. Amém. Aleluia. Amém. Vão me apoiar. They will support me. Na minha parte, há muitos mesmo. By my side, there are many. Não se ilude. Don't fool yourselves. Não seja também iludido. Don't let them fool you too. Amém. Amém. Eles são vêm de Deus.
They are the thing of God. Não considere só você que foi chamado. Don't consider yourself you are the only one who was called. Muitos e outros também são chamados. Others were called. Como são chamados? Aqui na vovó Boqueluá. Considere cada que tem o chamamento. E vá não fundo com moço a Boqueluá. Consider those with their calling. Amém. Amém. Quando está a considerar a vocação do outro? A vovó não fundo com Boqueluá em Cueno. When you consider the vocation of the other. Assim saberás cuidar o que você recebeu. You should know how to take whatever you received. Se cuida bem. Take good care of yourself. Lembra bem. Remember very well. Você é chamado. You were called. Se você é pastor. If you are a pastor. Se você é cristão. If you are a Christian. Outro também é pastor. E você também é pastor. The other is a pastor and you're also a pastor. Com isso, that's why. Quando você saber que Deus me chamou. Zayavo, Nzambi, Wambokela. To know that God called you. Aquele também que está no banco. All those seated. Foi chamado. Waboke luambe. They were called. Por isso que ele está vindo. That's why they are coming. Lhe cuida. Mkeba. Take good care of him. E não alegre que ele permaneça no mal. Don't be happy him continuing in bad ways. Isso não vai agradar a Deus. This won't please God. Mas quando está a alertar o outro que quer permanecer no mal, que saia no mal. When you are letting the other to go out from the bed, isso vai agradar a Deus. This will please God. Amém. Amen. Amém. Amen. Não é que a pessoa que iniciou muito tempo tem vindo na igreja, sabe a doutrina da igreja, conhece o programa da igreja, mais tarde, later on, você que se sente que sabe muito, conhece muito, you feel that you know much. Começa a lhe mostrar outros ensinamentos de separar com os outros. You show other teaching and separate him from the others. Amém. Amen. Isso não pode agradar a Deus. This cannot please God. Deus, como não nos chamou na imundice, God called us from the world. Mas nos chamou na santidade. He called us in holiness. Pro últimos para herdarmos o reino do céu. The last will gain the kingdom of heaven. Veja só. Dala. See. Aquele que você está a desprezar, que está lá no fundo. The one at the corner that you're despising. Que nunca ocupou o primeiro banco. They didn't fill up the first chair. Sempre quando chega no último banco. When he comes to the last place. Você, o que está a pensar sobre esse? What do you think about that person? Ah, ele não tem Deus. He has no God. A ele não sabe nada. He knows mas nothing. Dia vai assustar a você. One day he will surprise you. Vai assustar. Se assusumuka. You'll be surprised. Ele entrar no reino do céu. He entered the kingdom of heaven. Amém. Amen. Será bem-aventurado. Blessed is he. Não sei se como é que você vai ser recebido. I don't know how you will be received.
Amém? Amém. O desprezo inicia no coração. Despise begins inside our hearts. Aborrecimento inicia no coração. You start putting the seeds inside your hearts. Se alguém não aborrecer o outro, não tem aborrecimento no coração, não pode aborrecer o seu irmão. You can't make your brother upset. Não pode aborrecer o seu irmão. You can't upset your brother. O aborrecimento omenga manifesta muitos características. Upset comes in different characteristics. Quando estás a aborrecer alguém, when you're making somebody upset, só a sua vista não vai gostar de lhe ver. Just your eyes want to make it to see. Os seus ouvidos não vai aceitar de ouvir quando ela está falando. Your ears won't accept to hear him speaking. Esse também que está falando é quem? This one speaking is whom? Ah, nós queríamos que só fulano que fala. We want the other to speak. Apóstolo Paulo perguntou aos judeus. Apostle Paul asked the Jews. Será que a palavra de Deus veio só para vocês? Did the word of God only está come só para vocês? Is it only for you? Amém. Amém. Talvez aquele que você está aborrecendo, palavra de Deus está nele. Está lhe aborrecendo. Por nada mesmo. You are making him por aborrecimento que está no seu coração. The hate quando está a andar, nem o seu andamento não vai gostar que ele está. Veja só como está. Muito even his working will make you upset. Amém. Amém. Fomos chamados na santidade, não é na impureza. A impureza não é que vai entrar no reino do céu. Immorality won't enter the mas kingdom a santidade é que vai permitir cada de nós termos acesso no reino do céu. É isso que nos foi chamado. That's why a qualidade que Deus nos chamou. Para sermos to be herdeiro. Pessoas que são pertencentes do reino do céu. The ones that belong to the kingdom of heaven. Amém. Amém. Amen. Aleluia. Amém. Quem tem ouvido? Who has ears, listen. Nós não somos reis ou autoridade. E to que não fomos coio contínuo. We are not kings or authorities. Da fé de cada a minu que a mosi. Of the faith of each one. Você que está a mudar, que quer converter a doutrina, o evangelho. You want to convert in the way. O tempo é este. The time is this one. Que você pode discernir. That you o que a palavra de Deus está a falar consigo, comigo, com cada de nós? O que Deus quer para ti, para mim, para outro também? What he wants for you and I and the others. Amém. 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 Quem tem ouvido? Who has ears? Que Deus vos abençoe. May God bless you all.
Não esqueça dos comunicados que estão a dar à igreja. Don't forget about the communications inside the church. Não se manifeste desobedientes. Don't be disobedient. Mas se manifeste cumpridores. E como filhos de Deus. As children of God. Vamos cumprir. Let's accomplish. Estar aqui, Calavava, being here, até no dia de funeral, until the day of the funeral, conforme ouviste no comunicado, as you heard, que sexta-feira o corpo da falecida mãe vai sair, que vai cá e vir mudar o dieto, the body of our mother will come out. E que hora será? What time will it be? 19 horas. It will be 7 p.m. Você se esperar, espera aqui a igreja, na igreja, e não fora da igreja. And not outside the church. Se for fora da igreja, it will be outside the church. Dentro do quintal. Inside quintal the yard. Quintal da igreja. Inside the yard. E não é fora do quintal. And not outside the yard. Quando está a esperar aqui dentro da igreja. When you're waiting here inside the church. Se cuida também. Take care of yourself. Não seja a pessoa que está... que vai sujar as cadeiras muito, ou os bancos. Don't identify the chest. Sente como um filho de Deus deve sentar, considerar os bancos, os assentos que são nossos assentos também. Sit as a child of God. Amém. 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 Isso é muito importante. This is very important. Sábado, no, quando o corpo ir no cemitério. When the body goes to the cemetery. E nós sendo somos muitos. Aqui na Bondonga tuina. Since we are many. Vamos permitir só essas 10 pessoas que vão entrar no cemitério. Se tu avano luve com avanto, como eu acabei conta com naziamo. Let's allow these 10 people in the cemetery. Que acompanham só o corpo. Bequenda, vaki mosi. Não endureça o seu coração. O badi son timakuko. Don't make your heart a hard. Obedece. Lemvoka. Just obey. Fica aqui, fica mesmo aqui. Kala vava, kala kikilu vava. Remain here, just remain numa here. Numa boa hora. Manantangwa mbote. In a good time. Vão sair. Se lo vaika. You will go out. E voltar para as casas. Yo futuka munazinzoze. And go back to your homes. Amém. Amém. Aquele que quer ir saudar Papa Lutumba. Onoso le kwenda kaisa Papa Lutumba. You have to greet the apostle. Poderá ir outro dia. Lenda kwenda lumikankaka. Go some other day. Ir saudar. Um kaisa. And greet him. E dar a condolência. Yo vane mvovo mia fia uluis. Na sua casa. Yo futua kwenda nzwa. Por que dissemos que toda a igreja vai ficar aqui? Recinto da igreja ou dentro da igreja. É como tu vovê levou cango a onça para fazer calar com a cunca de calu fulu do assambi. Why are we saying that people should remain inside the church? O terreno da casa de Papa Lutumba. O lu fulu do anjo Papa Lutumba. The house of the apostle. Não cabe para obergar todos os cristãos que têm necessidade de chegar lá. Que lu fuana como na tamu de mim cuquis me onça me zole luaca com a cunca. It's not enough to receive all the Christians. Outros não vão ter lugar de sentar. Others won't have place to sit. Isso é que não é bom. That won't be good. Veja só. Talakaka. Escuta só. Listen. Quero falar um nome. Vocês querem converter. Tem esse hábito de converter palavras que o homem fala, o outro falou, de uma outra. Num outro sentido. You like changing the words of the person. Estou falar no óbito de Mama Teresa. I'm speaking about the funeral of Mama Teresa. Lá só no cemitério. In the cemetery.
Muitas campas foram estragadas. Muitas coisas estragaram no cemitério. Many things in the o chefe do cemitério admirou muito a sua equipa. Falaram muito. Assim também, se todos ficarem aqui e todos irem lá, o estrago vai ser pior do que naquele dia. Não é o pastor que está impor isso nos cristãos. Mas é um cumprimento do decreto presidencial. Decretaram esse decreto. No cemitério só tem que aparecer, tem que entrar 10 pessoas. The cemetery will enter 10 people. Amém. Amém. Esse cemitério que está ali na minha área. The cemetery next to my home. O portão do cemitério tornou como naquele tempo de que fazíamos compra nas lojas. Meteram barreira de ferro. Batula, kakinusukia sengwa. Quer dizer, duas pessoas não podem entrar assim, acompanhadas. Só uma pessoa. Only one person can pass. Outro atrás. And one behind. Por causa desse controle. Because of this control. E esse cemitério aqui, não sei o que fizeram. I don't know what this mas a lei é a mesma. The law is the same. Amém. Amém. Obrigado. Que Deus te abençoe. Thank you so much and God bless you all. Amém. Ouvimos a palavra do Senhor. We heard the word of God. Vamos agradecer a Deus pela mensagem. Let's thank God for the message. E que sejamos participantes da mesma palavra. And we'll be e não somente words. Ouvintes. And not only here. Aleluia! Deus, obrigado no seu amor. O Senhor nos amou desde o princípio. Nos deu a sua palavra. E mostrou qual caminho que devemos seguir. A santificação, Pai. Obrigado pela palavra. Que esta palavra seja patente nos nossos corações e que sejamos auxiliar da fé dos outros e não como rei ou então como uma outra coisa. Obrigado, Pai, no seu amor. Vamos deixar também o homem de Deus que o Senhor lhe utilizou, lhe dê a sabedoria, longos anos de vida neste ministério que o Senhor lhe confiou. Aleluia! Deus, Pai Todo-Poderoso, deixamos o seu servo nas tuas mãos. Senhor lhe abençoa, lhe dê a sabedoria, força, longevidade neste ministério. Obrigado, Pai, por manifestar o seu poder. Amém! Amém! Por favor, vamos nos colocar de pé para darmos então as nossas ofertas, dízimos e contribuições, todas em simultâneo. Let's stand up to give our offering. Banda, por favor, vamos... Os sacos, por favor, que sejam muitos, tendo em conta o número 2 também cresceu. Levantemos e vamos louvar. O povo de Deus receberá o seu reino. O seu reino.
sempre. Interna para interna, o povo. O povo de Deus é receber. Receberá o seu reino, o seu reino, a sua herança. A sua herança para sempre. Interna para interna. O povo de Deus é receberá o seu reino, a sua herança, mamá. A sua herança para sempre. Interna para interna, o povo. O povo de Deus receberá, receberá o seu reino, a sua herança. A sua herança para sempre. Interna para interna. Calma! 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 A vida eterna, a vida eterna, para a vida eterna, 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 a vida eterna. Vida eterna, eterna para Thank you, Holy Father. Bless our offerings and tithes. Que cada deu de todo o coração para that everybody glória. Gave with all the good heart. Abençoa a tua igreja. Bless your church. Em nome de Jesus, Rei e nosso Salvador. In the name of Jesus, our King. Amen. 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 Agora, queremos que cada levante a mão no ar. Now we should lift up our hands. E pede a Deus. Ask God. O que você quer que ele faça. Whatever you want him to do to you. Nesse sentido. In this way, ask. Pede primeiro perdão. Ask forgiveness. Depois, vai pedir. Then you ask whatever you want. Levantemos as mãos no ar. Lift up your hands. Aleluia. Senhor nosso Deus, Pai de eternidade, viemos à sua frente nesse momento em nome de Jesus Cristo. Que tenha compaixão de cada cada uma das suas filhas que estamos aqui. Todo aquele que cometeu, Pai Santo, que perdoa cada deles, Pai Santo. Recebe e atende cada segundo as
o seu amor e a sua graça para manifestar o seu poder na pessoa de cada uma, elevando toda a entidade, levando todas as complicações e todas as doenças dentro deles, Pai Santo. Obrigado, Pai, porque o povo é seu, seus filhos, suas filhas. Em nome de Jesus, Rei nosso. Aquele que veio incomodado. Those who came sick. Incomodada. Those all who came sick. Que meta a mão no peito. Place your hand on the chest. Onde está a enfermidade. Or wherever the infirmity is. Eu vou ajudar. I will help. Para pedir to a cura. The healing. No seu corpo. In your body. Que Deus tire a enfermidade. May God take all the infirmities. Está atormentar a você. That is disturbing you. Feche a vista. Close your eyes. Pai Santo, Senhor do céu e da terra. Holy God, Lord of heaven and earth. Pai do nosso Senhor Jesus Cristo. Father of our Lord Jesus Christ. Eu venho a ti nesse momento em nome de Jesus Cristo. I came unto you in the name of Jesus Christ. Colocar os seus filhos e as suas filhas nas suas mãos. To put your sons and daughters in your hand. Eu levo a sua carga. I take their burdens. Na sua presença. In your presence. Deus nosso Pai. Father our God. Que tenha compaixão de cada um e have, cada uma das suas filhas. Have compassion of all your children. Quer aqueles que pela primeira vez entraram aqui hoje. The first place that they entered here. Tenha compaixão deles. Have compassion of them. Estenda a sua mão. Straighten your hand. Em cada um, Pai Santo. In all, Holy Father. Desfazendo tudo que está lhes incomodando. Destroying all that is stepping them. Que saia no fogo. May they go back to the fire em hell. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Esse momento eu me contorno com contra o diabo Satanás. This moment I come this, against Satan. O diabo Satanás. You Satan devil. Tu és o promotor de todo tipo de doença no corpo humano. You are the one bringing sickness into the human filhos body. E filhas de Deus. The children of God that are here in incense. Satanás de dor de cabeça. Satan of headache. Satanás de dor de vista. Satan of eye pain. Ou de dificuldade na visão. Difficulties in vision. Satanás de dificuldade na audição. Certain difficulty in hearing. Na linguagem. In speaking. Eu te encerro em nome de Jesus. I cast you in the name of Jesus Christ. Está escrito. It is written. Que Jesus levou toda a nossa ansiedade na cruz. Jesus took all anxiety in the cross. Levou as nossas dores. He took our pains. Levou as nossas doenças. He took our sicknesses. Levou os nossos pecados. He took all our sins. Na cruz. And the cross. Está escrito. It is written. Que nas suas feridas, through his wounds, nós fomos curados. We were healed. Tu Satanás, you Satan, tencero, I cast you, and I cast you out. Todo tipo de doenças, with all type of sicknesses. Cada go out cada uma das filhas de from Deus. Each of the children of God. Lance-se no fogo. Go back to the fire. Tu dor dos pés, leg pain. Dor nas pernas. Leg pain, dor de coluna, back pain, dor de bexiga, dor de pain, barriga, stomach pain. Eu cancelo. I cast you. Porque vieste do diabo Satanás. Because you came Satan devil. E te expulso em nome de Jesus. I cast you in the name of Jesus. Sai em cada um. Go out of each one. Sai em cada uma. Go out of each one. Lança-se no fogo. Put onde to the está fire, destinado por ti. Where you are destined em nome all, de Jesus Cristo. In the name of Jesus Christ. Todo que agora está. All things. Está curado. It's healed. Com todo tipo de dor. All type of pain. Em nome de Jesus Cristo. In the name of Jesus. Obrigado, Pai. Thank you, Father. De manifestar o seu braço. You manifested de cura, your hand of healing. O seu braço poderoso. The powerful hand. Sobre todos os, e a todas as suas filhas. All your children. Em nome de Jesus. In the name of Jesus. Rei e nosso Salvador. King and Savior. Amém. Amém.